Oi, oi, é só beber um pouquinho que acontece de repente. Eu fico sentindo umas coisas diferentes. Ai, ai, tô ficando doente. Ai, ai, tô ficando doente. Eu tô precisando de uma xerequinha urgente. Eu tô precisando de uma xerequinha urgente. Eu tô precisando de uma xerequinha urgente. Ai, ai, tô ficando doente. Ai, ai, tô ficando doente. Eu tô precisando de uma xerequinha urgente. Vem xerequinha, vem xerequinha, vem xerequinha, vem xerequinha, xerequinha. Eu tô precisando de uma xerequinha urgente. Vem xerequinha, vem xerequinha, vem xerequinha, xerequinha, xerequinha. Eu tô precisando de uma xerequinha urgente. É o Davi, DJ MC, Ferrou de São Gonçalo, Niterói. E quando vem me faz foda, tem que respeitar. Fala que não gosta, tá agindo contra a lei. Oi, é só beber um pouquinho que acontece de repente. Eu fico sentindo umas coisas diferentes. Ai, ai, tô ficando doente. Ai, ai, tô ficando doente. Eu tô precisando de uma xerequinha urgente. Eu tô precisando de uma xerequinha urgente. Eu tô precisando de uma xerequinha urgente. Ai, ai, tô ficando doente. Ai, ai, tô ficando doente. Eu tô precisando de uma xerequinha urgente. Vem xerequinha, vem xerequinha, vem xerequinha, xerequinha, xerequinha. Eu tô precisando de uma xerequinha urgente. Vem xerequinha, vem xerequinha, vem xerequinha, xerequinha, xerequinha. Eu tô precisando de uma xerequinha urgente. É o Davi, DJ MC, Ferrou de São Gonçalo, Niterói. E quando vem me faz foda, tem que respeitar.